Olá, pessoas queridas, sejam bem-vindas. Vou fazer mais um vídeo sobre filosofia da matemática, um tema que eu acho absolutamente saboroso, que a vida inteira eu pensei nisso, não sou um especialista em filosofia da matemática, mas como eu gosto de matemática e trabalhei com matemática a vida inteira eu me fiz essa pergunta: matemática é uma invenção ou é uma descoberta? Aliás, essa pergunta muita gente se faz, muitos alunos fazem. Outro dia mesmo eu estive em São Carlos fazendo uma palestra e depois da palestra alunos vieram conversar comigo e um quis saber o que eu achava dessa pergunta. Ele também tinha essa pergunta. Matemática é uma invenção humana ou é uma descoberta? Eu já adianto, spoiler, eu estou muito mais no grupo que acha que matemática é mais uma descoberta do que uma invenção. Mas isso não é uma pergunta simples, eu vou tentar fazer algumas considerações de amador, tá? Não sou um profissional em filosofia da matemática, sobre esse tema. Só para dar um contexto, um exemplo que eu acho bem chão, bem concreto, é a diferença entre energia elétrica e motor elétrico. A energia elétrica, para mim, é claramente uma coisa que ela existe independentemente da humanidade existir ou não. Existe energia elétrica num raio, existe energia elétrica em animais que têm correntes elétricas, existe energia elétrica no sistema nervoso dos animais de grande porte. E se nunca tivesse existido o homem, nunca tivesse existido um ser pensante para pensar na energia elétrica, a energia elétrica continuaria existindo. Essa é a minha opinião. E, portanto, quando nós descobrimos a energia elétrica, é uma descoberta. O motor elétrico, ele não existe no mundo natural. O motor elétrico só existe porque apareceu uma espécie aqui nesse planeta que foi capaz de manipular a energia elétrica e construir este equipamento para facilitar a nossa vida. Então, numa primeira abordagem, a energia elétrica eu considero que foi uma descoberta dos seres humanos e o motor elétrico uma invenção dos seres humanos. Essa distinção já não é muito boa para a matemática, tá? Mas ela é uma referência para mim, assim, estrito modo, assim, do modo meio estrito de pensar. Quando eu penso se uma coisa é uma invenção, uma descoberta, eu vou um pouco com esse exemplo na cabeça. Outra maneira de dizer seria, se a humanidade nunca tivesse existido, estaria ali do mesmo jeito. Uma corrente moderna na filosofia, que ocupa um espaço muito grande, é aquela que olha essa discussão e fala muito na construção social dos conceitos. Então nós vamos encontrar muitas pessoas que vão dizer que a energia elétrica, até ela pode estar ali na natureza, mas a concepção de energia elétrica, a maneira, né, as palavras energia elétrica, a interpretação da energia elétrica seria uma construção social, que depende da maneira como cada cultura interpreta energia elétrica é diferente. Então, colocar energia elétrica como uma entidade absoluta não seria tão adequado, porque, afinal, o que a gente quer dizer quando fala energia elétrica? Talvez esse conceito de energia elétrica para uma pessoa de uma cultura seja diferente de uma pessoa de outra cultura. Um europeu vai pensar em energia elétrica de um jeito, e um esquimó vai pensar na energia elétrica de outro jeito. Então, talvez as pessoas que dão muita importância para a construção social dos conceitos vão falar que o próprio conceito de energia elétrica ele é diferente dependendo da cultura e, portanto, ele tem uma construção social. E portanto, ele é uma criação. Tá? Eu vou deixar a energia elétrica como uma entidade absoluta, separada. Por que eu disse que isso aqui não é tão bom para a matemática? Pi. O pi foi uma invenção ou uma descoberta? Bom, o que é o pi? Ah, tem várias maneiras de definir pi. Então, o primeiro pensamento que eu vou ter sobre o pi. Pensar nesse instante, pensando no pi como o comprimento de uma circunferência,
dividido pelo diâmetro. Então, nesse momento, pi é isso. Comprimento pelo diâmetro, né? O comprimento é 2πr. Então, aqui é o 2r. Tá, então a pergunta é se esse pi foi uma criação da mente humana ou se foi uma descoberta. Bom, primeiro ponto complicado. Não existe circunferência na natureza. Eu consigo argumentar que existe energia elétrica na natureza, mas eu não consigo argumentar que tem uma circunferência na natureza. A natureza, eu tenho uma série de imagens de circunferência, mas eu não tenho uma circunferência de verdade. A imagem da Lua, do Sol, um monte de coisas que a gente pensa como círculos e circunferências, não são circunferências ideais, não são perfeitas. Na natureza não existe linha reta. Por mais reta que seja uma linha, se você for ampliando, ampliando, ampliando com o microscópio, você vai ver na natureza que tem lá as ranhuras, os átomos, os vazios entre o elétron e o núcleo. Não existe reta, não existe circunferência, não existe nada na natureza. Então, se isso não tem na natureza, como é que eu vou dizer que isso foi, descoberto como a energia elétrica, se isso não existe na natureza? Uma bela objeção para dizer que o pi não foi descoberto. Mas eu acho, e aí eu sou um pouco romântico, e as pessoas que são mais filósofas mesmo da ciência vão poder me criticar, e eu já quero deixar bem claro, queria que cada um de vocês pensasse nesse tema e desenvolvesse as próprias ideias, fizesse as próprias leituras. Eu não estou aqui querendo que a minha opinião tenha mais valor que a dos outros, e eu gosto desse tema, eu gosto de conversar sobre esse tema, e acho que é um tema gostoso de pensar. Então, por favor, pensem e discordem de mim, tenham as suas ideias próprias. Eu acho que tem uma ideia de circunferência que tem uma certa... Estou sendo quase que platônico aqui. A ideia da circunferência me parece uma coisa que tem algum tipo de existência. Deixa eu então dizer uma frase bem forte. Se a espécie pensante não forem os seres humanos, se aparecer uma outra espécie pensante ou num outro planeta, alguém vai olhar a circunferência, vai pensar... que tem um invariante, que é o comprimento da circunferência pelo diâmetro, e esse é o π. Talvez não use o sistema de notação que a gente usa, não vai escrever 3,14, vai ter um outro olhar, vai ter um outro conceito de número, mas na minha intuição, na minha cabeça, no meu coração, isso é uma coisa que os homens descobriram e não inventaram. Isso é uma coisa, como eu disse, polêmica, não tem uma verdade universal, tá, para se falar. E é um tema dentro da filosofia. Então, desse jeito de pensar, o pi seria uma descoberta, né, que é o meu jeito de pensar. Teorema de Pitágoras. Aí o teorema de Pitágoras, eu vou fazer agora outros comentários. Aqui se tem um livro, daqui a pouquinho eu falo dele, do Wigner, mas tem um outro livro que eu queria citar, de um cara chamado G.H. Hardy, um grande matemático inglês, que escreveu um livro, A Apologia. Em português, em inglês é Apology, e em português eu tenho uma edição que chama Em Defesa, foi traduzido por Em Defesa de um Matemático, em que o Hardy. É um livro fininho. Ele fala por que que é legal estudar matemática, por que que estudar matemática pode justificar sua escolha profissional e pessoal. E ele tem lá uma frase que ele fala assim: não existe prazer maior do que a descoberta ou a redescoberta de um belo teorema de matemática. Então, ele fala nessa página do livro, ele está falando da importância estética da matemática, e ele tem essa frase. Com essas palavras, não existe prazer maior para um homem, um ser humano, seja ele famoso ou não, do que a descoberta ou redescoberta de um belo teorema matemático. Bom, do jeito que o Hardy está falando, se eu descubro o teorema matemático, é porque o teorema estava lá.
Então, o teorema de Pitágoras, eu descobri, a humanidade descobriu. Ele está lá presente nas cordas que os estiradores de corda do Egito usavam para fazer ângulo reto, para fazer paredes perpendiculares, para fazer demarcação de terras depois das cheias do Nilo. Então, o teorema de Pitágoras seria uma coisa que nós descobriríamos e não que nós inventamos. Nós não criamos o teorema desse jeito porque nós queremos que ele seja assim. De novo entram aqueles argumentos das construções sociais. As pessoas que vivem, isso eu já vi pessoalmente, já conversei com pessoas. As pessoas que eu conversei são aqui do interior do estado de São Paulo, num lugar que muitos sitiantes plantam um tipo de eucalipto que engrossa muito depressa, não é um eucalipto estrutural, que é usado para fazer ou papel ou para alimentar forno em um certo tipo de empresa, tipo cana-de-açúcar, né, que faz a usina de álcool. Então é um eucalipto que cresce muito depressa e que não é estrutural. E eles plantam eucalipto, quando eles têm que vender. Quando eles vendem, eles fazem o cálculo do volume. E eles usam um pi, que não é 3,14159. Eles usam um pi que é arredondado. Eles fazem umas contas para calcular o volume, que chamam de cubagem, que eles usam 3. No meio das contas dele aparece um 3, no lugar do pi. E aí muitas pessoas falam, então, o pi é uma construção social. Para este plantador de eucalipto do interior do estado de São Paulo, pi é 3. Eu estou no grupo que concordo, acho isso super importante, acho isso legal, acho que isso tem que ser estudado, tem que ser valorizado, mas eu estou no grupo que acha sim, isso é uma aproximação de pi, que tem uma função social muito legal, mas o pi não é 3, o pi é 3,14, como se existisse um pi absoluto, assim como existiria um teorema de Pitágoras absoluto, que a gente descobre. Só que agora eu vou falar contra. O Hardy diz que a descoberta de um teorema, mas espera aí. Um de nós está lendo um livro policial, desses escritores famosos, de romances policiais, que tem mistério, e aí ele conta para o amigo: Ah, acabei de ler um livro da escritora fulana, super legal, e você sabe que eu descobri quem era o assassino antes de chegar no fim, olhando a construção, as dicas que o autor deu, eu descobri quem era o assassino, fiquei super feliz. Que, né? Diálogo típico de quem gosta de romance policial. Então, descobriu quem era o assassino, mas aquele assassino não existe. Aquele assassino só existe num contexto abstrato, que é aquele romance, aquela obra literária. Ele não tem realidade. Então, talvez eu descobri o teorema de Pitágoras, mas o teorema de Pitágoras não exista. Ele só existe num contexto abstrato da geometria que a humanidade criou. E aí ele seria uma criação, não seria uma descoberta. Percebe que eu estou argumentando a favor e contra, né? Mas eu repito, eu tenho no meu coração a sensação de que ele existe e que nós descobrimos. Embora isso que eu acabei de falar é um argumento na direção de dizer que ele só existe como uma entidade abstrata no meio de uma construção intelectual dos homens, e aí ele seria uma invenção. Não quero me alongar demais nessa discussão, já falei qual era o ponto que eu acho interessante, e o que eu gostaria que vocês, cada um de vocês, pensasse, lesse e, né, tivesse suas ideias. Um físico chamado Wigner, alemão, ele tem um texto que é um clássico, que chama de Unreasonable Effectiveness of Mathematics nas Ciências Naturais. Uma tradução seria, né, a irrazoável efetividade da matemática nas ciências naturais. Esse texto é lindíssimo. A gente acha em português também fácil no Google. Eu coloquei o título em inglês porque essa palavra eu acho também difícil de traduzir, né? É irrazoabilidade. Ele diz que é surpreendente que a matemática funcione nas ciências naturais. Que a matemática funcione para você mandar um foguete para a Lua. E aí entra exatamente essa conversa. Uma invenção humana, abstrata, seria tão eficiente se ela não tivesse um pé muito forte na realidade?
E o Wigner, ele conta uma anedota no começo do livro que eu acho muito deliciosa, que eu vou contar para vocês. Ele conta a seguinte história, né? Ele disse que aconteceu. Que duas pessoas que foram colegas, nessa história seria na Inglaterra, duas pessoas que foram colegas de colégio se encontram anos depois, um happy hour, estão num bar. E um pergunta para o outro: "Ei, o que que você está fazendo?" Ele falou: "Ah, eu virei estatístico." Ele falou: "Ah, você trabalha com o quê?" "Ah, eu trabalho com populações, trabalho com análise de dados da população." E o amigo pergunta: "Poxa, que interessante, que tipo de análise que você faz?" E o estatístico se entusiasma e começa a dar exemplos e escrever. Vocês sabem que se nós pegarmos fenômenos assim, pega um fenômeno com muitos dados, né? A nota do Enem, a nota de um vestibular, a altura média de uma população, a quantidade de glicose no sangue de uma grande população. Os dados vão se distribuir de uma tal forma, né, que tem uma média que tem muito mais elementos, e aí tem umas extremidades onde as pessoas que estão muito, ou com um valor muito alto, ou com um valor muito baixo. E essa curva é aproximada por uma curva que chama normal de Gauss, que é E elevado a menos x2. E é importante calcular a integral de menos infinito a mais infinito de E elevado a x menos x2, e essa integral da raiz quadrada de π. Bom, a anedota do Wigner continua. Então, o estatístico está contando para o amigo o que que ele faz, começa a mostrar umas tabelas, uns gráficos, escreveu umas contas, e uma hora o amigo fica, está olhando cada vez mais surpreso porque aquilo que o estatístico está contando. E uma hora o estatístico escreve, e aí o amigo fala: "Mas pera um pouquinho, pera um pouquinho. Esse aqui é π? É o π." "Ah, o π eu aprendi no colégio", diz o amigo. Sim, aquele mesmo π. O diâmetro da o comprimento da circunferência dividido pelo diâmetro." E aí o amigo interrompe, o estatístico fala: "Ah, você sempre foi um gozador, né? Eu estava vendo que você estava zoando com a minha cara, que você estava falando coisas muito estranhas. Agora eu já percebi, pode parar. É claro que se você está estudando populações, com uma abordagem matemática de populações, não vai aparecer o π. Porque o π é da circunferência. O que que isso tem a ver com o crescimento de população?" "Eu já percebi, você está brincando comigo. Você está querendo, né, fazer uma anedota em cima do seu velho amigo de colégio." Termina a anedota aí. Eu acho isso tão profundo. Então eu vou terminar esse vídeo por aqui com essa reflexão para vocês pensarem. Se o π fosse só uma construção abstrata, como é que ele ia aparecer na distribuição normal de Gauss, que fala da distribuição de características em população? Não tem alguma coisa de profundo aqui que leva na direção de uma existência de alguns conceitos, de uma forma absoluta, de que eles estão com alguma realidade profunda na natureza? Que uma coisa que conecta essa geometria básica com a distribuição de características na população não pode ser só uma invenção abstrata. Uma invenção abstrata feita num contexto não estaria presente no outro contexto. Bom, essa é uma sensação, né, que eu tenho, eu muito pessoal, de que tem alguma coisa de profundo e que vai além das aparências, por isso. E que o π tem uma certa existência. Não é a existência concreta, talvez, da energia elétrica, mas ele é mais do que uma simples construção da matemática grega, porque ele está intrinsecamente ligado a todos os estudos científicos que nós fazemos, a todos os aspectos da natureza que nós olhamos, aparece o π, aparece o E. E de alguma forma isso, na minha cabeça, eu digo de uma maneira bem simplista, bem ingênua, de que o π existe e nós o descobrimos e não o inventamos. Bom, vocês têm todo o espaço para discordar, achar que tudo que eu falei é bobagem e pensar de outra forma. Esse tema é um tema de filosofia, é um tema polêmico mesmo. Mas eu queria contar para vocês como é que a minha cabeça
se posiciona, penso de forma bem intuitiva, bem genuína sobre isso. Legal?